Continuando a saga, que é a trajetória de um médico, hoje eu vou falar sobre a faculdade de medicina. Fala meninas, tudo bom com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Dr. Bruno e você está no maior canal de saúde da mulher do mundo. E é essa série de vídeos que eu estou fazendo explicando um pouquinho como é a trajetória de alguém que quer fazer medicina. Hoje talvez vai ser o único vídeo alegre, né, dessa trajetória, porque no outro eu falei sobre cursinho, no próximo eu falo sobre residência. Hoje é faculdade de medicina. Terminei o último vídeo falando da alegria que é você ser aprovado na medicina, a alegria que é você receber essa notícia, mas depois disso vem a faculdade. A faculdade não é um mar de rosas, mas eu posso garantir que foram os 6 anos muito bons. A faculdade de cara começa com o trote. Eu não sei como tá hoje em dia, eu entrei na faculdade em 2008. Hoje em dia eu não sei como é que está, mas na minha época o trote era uma coisa que assustava muito a gente. Tinha muita gente que tinha medo, tinha muita gente que faltava no trote. E às vezes faltar no trote não é uma boa ideia, né? Os veteranos, aquelas pessoas que estão ali podem achar ruim. E todo mundo tá muito integrado. Se você faltar no trote, você chega, você já não conhece ninguém, todo mundo meio que se conhece. Enfim, o trote, ele nada mais é do que uma integração, né? O primeiro dia da faculdade de medicina, você vai se integrar com todo mundo. O jeito que resolveram fazer essa integração é jogando ovo, pintando. Eu não vejo problema nenhum. Jogar ovo, cola, jogaram tanta cola em mim que eu tive que tirar os pelos do meu braço, tive que fazer uma depilação quase pra tirar. Jogaram cola, depois jogaram café em mim, eu entrei na banheira quente pra tirar tudo, começou a sair cheiro de café. Eu não vejo problema nenhum nisso, eu acho que é uma coisa muito saudável, mas a gente tem muitos relatos, infelizmente, de coisas muito abusivas. Machismo, abuso sexual, pessoas que se machucaram, que se feriram gravemente e que acabaram indo pro hospital. Isso eu acho de uma extrema babaquice. Eu nunca presenciei, obviamente nunca fiz, mas já ouvi relatos verdadeiros disso. Eu imagino que hoje em dia tudo isso já acabou, mas na minha época a gente tinha muito medo de uma coisa dessas acontecer. Graças a Deus, comigo não tive problema nenhum. O meu trote eu gostei muito. Fiz no dia do meu trote amigos que eu levo até hoje, pessoas que não eram da minha sala, pessoas que eram acima de mim. Não me arrependo de ter ido, porque foram amigos que eu fiz e estão comigo até hoje. E aí você passa pelo trote, e aí você começa a estudar, e você chega na faculdade com o olho brilhando, anatomia, fisiologia, você começa do começo, né? Ninguém nasce médico. Na verdade, eu tenho um professor que falava que não era a gente que tinha escolhido a medicina, né? Que a medicina que tinha escolhido a gente. Isso é muito bonito. Mas quando você começa a estudar, e você começa a ver que você realmente vai ter que penar, talvez é você que tenha escolhido a medicina, porque ela não é. A medicina vai te ajudar a conhecer medicina não, tá bom? Tem que estudar, e muito, e chega as épocas da prova. Eu sempre fui de um pessoal da atlética, eu sempre fui de um pessoal que gostava muito de festa, mas sempre que eu volto pra faculdade que eu estudei, eu sempre deixo uma coisa muito clara. Eu sempre falo, molecada mais nova, eu falo, ó, dá pra você curtir, dá pra você ir pra festa, mas antes da prova, estuda, vagabundo. Estuda porque você consegue passar. Eu e meus amigos, antes das provas, a gente se trancava na casa. Tinha um amigo meu que a gente sempre estudava na casa dele, a gente se trancava, era café, era Red Bull, daquelas latas grandes, e a gente mandava ver e ficava de pé, e era um tomando pergunta do outro, e a gente pegava a prova antiga e fazia as provas antigas, a gente virava à noite, sempre dava tudo certo, todos meus amigos sempre foram aprovados, a gente nunca teve nenhum problema com um DP na faculdade, e a gente sempre conseguiu dosar muito bem festa e prova. E festa também é uma das melhores coisas, a vida universitária é uma coisa incrível, eu acho que até quem faz direito, enfermagem, todo mundo aqui vai concordar comigo, que é uma coisa muito boa, né? Você tá na escola, que você geralmente é menor de idade, e de repente todo mundo já pode dirigir, todo mundo já pode beber, com muita moderação, não mistura os dois também, tá? Falei os dois perto, mas não é pra fazer junto, não, tá? Eu nunca fiz. E se você conseguir curtir esse momento com muita responsabilidade, com certeza, você vai ter anos incríveis. As festas da faculdade são muito boas. E uma dica também que eu posso dar é filie-se atlética, faça algum esporte. É muito importante fazer esporte, é muito importante, você sempre tem alguma coisa pra dar, né? Tem algumas faculdades que pegam uma pessoa e falam, o que que você faz? Ah, eu não faço nada, não tem problema, você vai fazer atletismo, você vai jogar xadrez, vai colocar a pessoa pra fazer alguma coisa, porque você vai ajudar a sua faculdade e você vai ter mais saúde e você vai ver que é muito legal, né? Tem gente que até hoje, sai a galera do vôlei que se formou, assim, não, mas é meus amigos do vôlei, meus amigos do handball. Você acaba conhecendo muita gente, né?
entrando pra Atlética e às vezes pra diretoria da Atlética, presidência, vice-presidência. É muito bacana, é uma congregação muito legal. E também tem o CA, né, o Centro Acadêmico. Aí é o pessoal que geralmente vai mais atrás de ver coisas de professor, prova, qualquer tipo de irregularidade com a faculdade. É um grupo de alunos representando os alunos na diretoria da faculdade. É muito bacana. No geral, aproveita bem a época da faculdade, porque depois de 4 anos, os últimos 2 anos é o internato. Eu lembro que eu fiquei bem triste que no meu internato, o nosso hospital era muito longe da nossa faculdade. Então a gente não conseguia mais ir pras festas, a gente não conseguia mais ver nossos amigos de turma mais novas. Então aproveita bastante, porque o internato, você vai ter uma vida de médico, sim, tá? Você vai ter todas as responsabilidades, plantão, chegar na hora, enfermaria, ambulatório, vai peregrinar muito, mas com certeza você vai conseguir aproveitar muito e aprender muito, crescer muito e fazer amigos que você vai levar pra vida inteira. E é claro, né, eu não vou nem falar muito do dia da formatura, que eu falo com certeza que foi a melhor semana da minha vida. Eu vi o meu pai muito feliz, eu vi a minha mãe muito feliz, eu me senti muito orgulhoso por eu estar vivendo aquele momento. E eu sei que são 6 anos longos, mas passa assim. Então aproveita, estuda, que você consegue fazer os dois juntos. Beleza? Se gostou desse vídeo, se inscreve no canal e vão aprender tudo sobre a vida de um médico. Tchau, tchau e até a próxima.